Sai de baixo! Não eram todos. Eu contei mais no massacre do bando de guerra. Se eu tiver que seguir a sombra imunda deles daqui até o domínio da lança, eu vou. Está ferida, perdendo sangue. Minha saúde não é da sua conta. Ninguém duvida da sua determinação, mas precisa descansar. Ela tá certa, chefe. Dê aos ferimentos tempo para fecharem. Varl! O que está fazendo aqui? Eu ordenei que protegesse o portão com sua vida. Eu o protegi. Até o mensageiro que enviou retornar com notícias do encontro com Eloy e sua localização. Deixei o portão bem protegido. Meu lugar é aqui, com você, com nossa vingança. Eu não mereço isso. Talvez eu deva dar uma olhada por aí. Ver se eu descubro onde está o resto dos assassinos. Faça como quiser. É o que todos fazem. Mãe? Outro dia, o que acontecerá nesse? Comandantes, ao longo do mês passado, explosões acidentais de flama mataram uma dúzia de homens.
Aqui no Elo de Metal, eu tomei a precaução de colocar todo o nosso estoque num abrigo coberto. Longe de fagulhas perdidas e raios. E posicionei guardas para controlar o acesso. Eu insisto que tome medidas parecidas. Ou sofra as consequências. Mestre de provisões, Tirano. Câmbio. Um estoque de flama dentro da base. É só sabotar isso e a gente vence. Descobri uma coisa. O resto dos assassinos está acampado em um elo de metal. O que significa isso? Malditos. O elo de metal fica nas ruínas de Pesar do Diabo. Aquela terra é tabu. Vou retornar às matriarcas. Implorar que façam uma exceção. Não há tempo para isso. Sangue derramado pede sangue derramado. Se o chão é maldito, então que nossa vingança o santifique. Que blasfêmia! Por favor, chefe, quebre o tabu. Pesar do Diabo é um lugar maldito. Mas talvez a bênção de emissária possa nos proteger. Vou enviar batedores. Nossas tropas se reúnem no penhasco acima de Ecos Rubros e lançamos nosso ataque de lá. Parece um bom plano. Te vejo lá.